Olá, irmão, eu sou Desiree Jesus e hoje vamos continuar com a nossa prática de gratidão diária, com as nossas 10 práticas de gratidão. Esse é o nosso sétimo vídeo dessas 10 dicas de gratidão. Se você não viu os vídeos anteriores, volte aqui no canal que você vai conseguir pegar lá todos, desde o primeiro vídeo. São vídeos curtos, porque eu ia gravar o vídeo não mais de 5 minutos, para que seja rápido e para que toda pessoa possa ver e de fato colocar a gratidão como uma base diária consistente no seu dia a dia. Bom, a nossa sétima dica para hoje é: faça votos de gratidão. Faça votos de gratidão. Como assim esse voto, Vanderlei? Bom, nós já estabelecemos já o nosso compromisso de gratidão, já falamos sobre ter lembretes, mas faça um voto, comprometa-se com fazer gratidão. E quando eu digo fazer esse voto, não é fazer esse voto somente para si mesmo, mas falar ele para um amigo, falar ele para o seu cônjuge, falar ele para algumas pessoas que possam te lembrar desse teu compromisso, né? Por exemplo, de preferência para um amigo chato, né? Que você sabe que ele vai pegar no teu pé, se você dizer lá: olha, Vanderlei, olha, fulano, a partir de hoje eu vou exercer uma prática diária de gratidão. De gratidão. Então me lembra assim que eu estiver esquecendo, só quando eu estiver rabujando aqui, mostrando sinais de ingratidão, me lembra dessa minha prática de gratidão. Você faz esse compromisso em público, você faz esse voto em público, automaticamente nosso psicológico ele assume uma responsabilidade maior e nós tendemos a nos comprometer ainda mais, deixar essa compreensão ainda mais arraigada dentro de nós e de fato alcançarmos os objetivos, de fato continuarmos com essa prática, né? Um dos desafios muito comum de pessoas que começam a praticar algum esporte, fazer algum exercício para algum condicionamento físico, é justamente por não ter um parceiro. Eu lembro que lá na minha cidade, quando eu corria, todos os dias eu corria, e aí eu tinha um parceiro de corrida que a gente corria bastante. E depois que eu vim para cá, eu não tive mais esse parceiro de corrida, e eu relaxei, parei de me exercitar, e acabou ficando um pouco redondinho a pança. Mas enfim, da mesma forma, você pode utilizar esse mesmo artifício praticar a gratidão, dividir isso, você faz, fazer esse voto hoje com alguma pessoa, pedir para essa pessoa te lembrar, e assim você vai conseguir colocar essa gratidão diária na sua vida e estabelecer esse sentimento. À medida que você realmente impregnar o hábito de agradecer, o hábito de gratidão, isso vai se tornar natural, tão automático, você não vai precisar mais disso. Mas no início, faça esse voto de gratidão e comprometa com outra pessoa que vai possa ficar te lembrando, tá? Então, essa é a nossa sétima dica da nossa prática, 10 práticas de gratidão. Fique na paz e até o próximo vídeo.